Olá, pessoal, tudo bem? Para quem não me conhece, meu nome é Marcos. E hoje a gente vai dar uma olhadinha nesse produto aqui, um produto incrível, essa câmera aqui da, da Realme. Eu sou fã da marca, tá? Eu tenho esse smartphone que eu tô gravando o vídeo é da Realme, tá? Então, aproveitei no lançamento e comprei duas câmeras dessa aqui. Não me arrependi, pessoal. É um produto de alta qualidade, uma câmera 360, então ela, ela gira na base dela aqui, ela gira aqui essa parte superior dela também, então é um produto muito bacana. É então, um produto que, pessoal, que eu tenho certeza que quem comprar não vai se arrepender. Os links, pessoal, só lembrando, os links vão estar na descrição aqui para quem quiser comprar de mim aqui no Brasil, na nossa loja do Mercado Livre, a gente tem mais de 76 vendas pelo Mercado Livre esse ano aí, sem nenhuma reclamação, produto as avaliações são sempre positivas, a nossa conta é verde, vocês sabem como é difícil ter uma conta assim no Mercado Livre verde, então a gente trabalha dessa maneira aí, essa câmera tem muitas funções aqui, pessoal, depois eu vou inverter aqui uh, o, o vídeo aqui para vocês, vou gravar, vou pegar o meu celular, vou botar ali, eu vou gravar ali a parte de configurações da câmera, tá? então ela usa o mesmo aplicativo da Realme, tá? que é o aplicativo da fabricante. isso é muito interessante para quem quer trabalhar com câmeras Wi-Fi, vender um produto que o aplicativo é específico para a própria câmera. então já mostra aí que a Realme entrou de vez aí no mercado a parte de câmeras aí. e eu vou trabalhar bastante com esse modelo aqui porque eu gostei muito do modelo. a qualidade de imagem é muito boa, pessoal. então só lembrando, pessoal, os links vão estar tá na descrição. Quem quiser se inscrever no canal se inscreva para nos dar essa força aí. Esse produto aqui é um produto que não é baratinho para gente trazer de fora do país. Eu sempre trago em meu dinheiro aí para gente para testar os produtos para ver se o produto é, é de qualidade ou não. Câmeras Wi-Fi pessoal. Quem quer trabalhar e quem tem conhecimento em elétrica e quem instalar câmeras pessoal é uma área muito boa para ganhar dinheiro. Eu já vendi mais de 120 câmeras Wi-Fi tá. Se vocês derem uma ideia isso são 120 câmeras. Se vocês fizerem um cálculo aí são em média 250 reais cada câmera. Que eu, só na venda, tá? Mas tem câmeras dessa aí que eu instalei, então eu ganhei um bom dinheiro já com câmeras. Eu vou continuar trazendo fone de ouvido, eu vou tra eu continuar trazendo smartwatch porque eu gosto também dessa parte de smartwatch, fone de ouvido, mas eu vou investir mais em câmeras porque é uma coisa que eu gosto de ir lá no cliente instalar a câmera. Então é bem bacana para quem, ó, quiser olhar o nosso nosso Instagram, tem sempre vídeo de instalações, foto de instalações, foto de, que a gente tirou com o cliente após a instalação. Então, pessoal, esse é o modelo aqui, tá? Eu vou inverter o vídeo aqui. Vou falar um pouco sobre a câmera ali, vou falar um pouco sobre as funções que ela tem e daí depois a gente vai fazer a configuração dela no aplicativo. Ali esse vídeo vai ficar um pouquinho mais comprido, porém é necessário porque eu vou gravar o vídeo já com a intenção de botar no Mercado Livre lá para o cliente que for comprar de outro estado pegar e fazer a adição da câmera no aplicativo então a gente vai ter que fazer isso tá então o vídeo vai ficar um pouquinho mais comprido mas é necessário tá bom então vamos lá vamos ver tudo que essa câmera tem qualquer dúvida pessoal deixa nos comentários que a gente está sempre à disposição então pessoal a câmera vem dessa maneira aqui na caixinha dela aqui que o nome da Realme e aqui atrás já tem todas as funções das câmeras da... e aqui atrás já tem todas as funções da câmera Eu vou aproximar um pouquinho mais para vocês ver então aqui ela filma em 1080 pixel uh... WDR é uma qualidade de vídeo aqui da própria câmera aqui da Realme, tá? Então é uma qualidade muito bacana. Aqui a, a rotação dela é em 360 graus, como eu disse para vocês, ela gira a base dela e gira a parte superior dela ali, onde que tem a a parte em que ela pega e grava o vídeo, tá? Então aqui tem ela tem uma inteligência artificial aqui para detectar os movimentos ali no, no ambiente ela também tu consegue falar com a pessoa que está no ambiente consegue ouvir depois quando eu tirar da caixinha vocês vão ver que ela tem alto falante atrás tem microfone então tu consegue ali conversar com a pessoa que está no ambiente de qualquer lugar que tu tiver tu consegue acessar ela e tu consegue uh, ouvir e falar com a pessoa que está no ambiente então é bem bacana aqui então ela tem a um infravermelho para visão noturna tá então ela enxerga em preto e branco se tiver ah, com a iluminação no ambiente ela vai conseguir enxergar colorido, mas se for totalmente escuro ela vai enxergar preto e branco, tá? Então é muito bacana. É um produto aí de alta qualidade aí tem entrada para cartão de memória então é, tem ali a parte toda a parte de segurança do aplicativo da Real, da Realme então um produto aí bem bacana pessoal original da Realme tá então a gente os links pessoal para comprar essa câmera aí para quem quiser comprar de fora do país aí lá da loja oficial da Realme pode comprar pelos links que estão na descrição aqui a gente sempre deixa os links na descrição quem quiser se inscrever pessoal se inscreva no canal para nos ajudar a tá sempre presente esse tipo de produtos aqui o aplicativo que ela usa aqui só para mostrar para vocês aqui é o Realme Link tá então vai só pegar e clicar ali no, ali no Play Store baixar o aplicativo da Realme esse Realme Link então ali tu consegue botar fones de ouvido smartwatch toda essa parte toda essa parte de, de dispositivos aí da da Realme tu consegue adicionar então é bem interessante pessoal um negócio bem bacana você sabe que a qualidade dos produtos da Realme é equivalente aos da Xiaomi ou superior tá o meu smartphone que eu tenho aqui da Realme que é esse que eu estou gravando o vídeo aqui é superior a, a muitos smartphones aí da da Xiaomi tá? não trava, a qualidade de imagem, vídeo, vocês podem ver, e de áudio é perfeita. Então, claro, é um pouquinho mais caro. Eu paguei 3 mil por esse smartphone importado aqui no Brasil, uns 4.500, mas são produtos de alta qualidade. Eu vou tirar a da caixinha aqui pra vocês verem como é que vem ela vem na caixinha aqui, tá? Então ela vem com lacrezinha aqui, mas eu já tirei. E vou mostrar para vocês como é que ela vem da caixinha aqui. A primeira coisa que a gente já vê aqui é o manual da Realme, então é um manual bem grande aqui com todos os, os dados aqui da câmera. Vou deixar um pouquinho de lado aqui pra gente seguir vendo o que tem dentro da câmera vamos tirar aqui da na... aqui vem a caixinha aqui vocês podem ver aqui bacana ó, o capricho que eles têm aqui na... nesse tipo de produto tá então aqui dentro dessa caixinha aqui vem a fonte e vem o cabo de carregamento tá então é bem bacana vou deixar do lado aqui afastar um pouquinho para a gente poder poder ver tudo que vem nessa caixinha aqui então ali vem a fonte como eu disse para vocês da própria Realme ó muito bacana é uma fonte aí Tá louco, né pessoal? Um produto aí de alta qualidade produzido pela Realme, então mostra aí que o pessoal aí, a Realme quando fez esse produto aí pensou na qualidade, tá? Então a qualidade de imagem, a qualidade de, de vídeo eu vou mostrar pra vocês depois, então é bem bacana, então dentro da caixinha só vem isso ali, eu vou tirar aqui a câmera pra vocês verem, então ela vem bem protegida aqui dentro da caixinha da Realme. É um produto aí pessoal, muito bacana, um produto de alta qualidade que tu pode, pra quem vai vender, tá? pode dar garantia bem tranquilo de 90 dias se quiser pode dar até mais, mas eu sempre dou a garantia padrão, que é a garantia do, que o consumidor exige ali pelo, pelas leis do consumidor de 90 dias, tá? então eu sempre dou essa garantia, como eu venho no Mercado Livre eu dou essa garantia de 90 dias, então ela vem dentro da caixinha aqui muito bacana né pessoal, produto incrível tá? aqui tem uma um plastiquinho aqui de uma outra coisa que eu estava testando, esse é de um fone de ouvido que eu testei e daí acabou ficando dentro da, dentro da caixinha, então, então ela vem dessa maneira aqui como eu disse pra vocês, pessoal, ela consegue girar aqui na base dela, ela consegue girar assim, tá? Ela gira pra cá, gira pra cá, pra cima e pra baixo, tá vendo, ó? E ela consegue girar na lateral aqui também, ó, tá vendo? Ó, vocês conseguem girar ela toda, ó, muito bacana, ó. Show de bola, a câmera muito bacana, pessoal, ó. gira em 360 graus, ó. Então é muito bacana e tu consegue ainda girar aqui, ó, pra cima e pra baixo, tá? Só não gira na lateral essa parte superior aqui, mas ela tem a função de girar para cima e para baixo, tá? Mas como ela gira na lateral, não teria necessidade dela de girar assim, ela girar essa parte superior para os lados. Então vocês podem ver que a construção do produto é muito boa, tá, pessoal? Aqui tem o, o alto-falante, e o microfone, então tu consegue ouvir falar com a pessoa que está no ambiente, tu consegue fixar ela assim, tá? Vem um suportezinho dentro daquela outra caixinha para te fixar aquele suporte e encaixar ela ali. E aqui tu conecta a fonte também, nessa parte de baixo aqui, ela tem a conexão da fonte, tá? É bem ali, ó, tá vendo? Então tu consegue colocar ali o cabinho USB que veio junto, que é esse cabo aqui, ó, e conectar ali. Agora eu vou pegar, pessoal, e vou uh, gravar aqui com, com o smartphone da minha esposa aqui e vou adicionar no aplicativo pra vocês verem ela ligada ali para vocês ver a qualidade do vídeo, tá? Pra vocês ver como o produto é de alta qualidade mesmo, tá bom? E daí, qualquer dúvida, pessoal, deixa nos comentários aí que a gente vai estar sempre à disposição. Em relação à instalação também, aqui vai ter todo o passo a passo da instalação para quem estiver comprando pelo Mercado Livre aí. É só seguir o passo a passo aqui que vai dar tudo certo, tá? Que vai funcionar certinho como tá aqui no vídeo, tá bom? Então, pessoal, após tu tirar a câmera da caixinha aí e tu conecta, pra te alimentar, ela tu conecta aqui o cabo USB dela. Passa por aqui o cabinho USB. Conecta ali na, na entrada de alimentação dela. Ela, como ela tá. Quando ela estiver conectada, ela vai estar tá azul, esse LEDzinho aqui. No caso, agora ela tá vermelha e tá dando esse bip porque eu resetei ela, tá? Pra resetar ela. A primeira coisa que vai quando a câmera chegar para vocês aí pelo Mercado Livre. Ou, ou chegar lá da loja oficial que vocês compraram da Realme. Vocês peguem e cliquem aqui no, nesse botãozinho de reset, aproximar para vocês verem aqui. Só pegar e segurar a pressionada aqui. Ó, ela vai dar esse barulhinho. Agora ela já resetou. Então ela tá resetada a câmera. Toda vez que vocês comprar uma câmera Wi-Fi, qualquer modelo, antes de tentar instalar, sempre deem um reset nela, tá? Para depois vocês tentar instalar a câmera, porque senão pode ser que não dê certo, ela não funcione certo a instalação da câmera, tá? Então a primeira coisa vocês vão vir aqui no Play Store aqui, vão digitar aqui Realme Link, tá? Eu vou aproximar um pouco aqui o celular para vocês ver, virar ele assim que fica melhor. Eu vou tentar tirar um pouquinho do brilho, acho que é até melhor pra gente poder ver a tela, como é que ela se, não vai, se vai ficar melhor de visualizar. Acho que agora ficou melhor, tá? Então a gente pesquisa aqui ó, Realme Link. Já apareceu ali. Então tu vem aqui em instalar. Vem ali. Como tu não vai ter no teu celular, tu vai instalar ali o aplicativo. Então vamos seguir aqui. Pessoal, já baixou o aplicativo ali. Ela tá esperando conectar, por isso que ela tá dando esse bip. Vamos clicar aqui em abrir. Vamos criar uma conta aqui no Realme Link. Eu não... Depois que a gente baixa o aplicativo, tá? a gente vem aqui em adicionar. Então aqui tu vai, iniciar, vai criar a tua conta. Eu... Vai ser com o teu e-mail tá? ou pode ser com o teu celular. Eu acho melhor criar com e-mail, achei mais fácil, tá? Mas se tu quiser criar com teu celular, pode criar. Tu bota ali, tu vem em avançar. Clica em avançar. Daí vai aparecer a, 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 a aquele aquela verificação de segurança aqui da do aplicativo da Realme. Aí tu desliza pro lado aqui, ó. Coloca aquele ponto ali. Daí tu clica em aceitar. Daí tu vai receber um código de verificação ali no teu Yahoo. É, tu coloca esse código ali e cria a tua conta, tá? Eu vou baixar aqui e ver se eu acho aqui o código. Já veio aqui no e-mail. Vamos aguardar um pouquinho. Olha lá, ó. Já veio o código. É, Vamos clicar lá para ver qual é que é o código que é. É 092057. Então vai ser é o código de verificação. Vamos digitar ali 092057 e vamos criar a conta aqui tu vai criar uma senha tá eu vou deixar aqui eu sempre uso letras minúsculas uma maiúscula e um caractere especial tá sempre não passar de oito números a senha porque pode dar problema na conexão com a tua câmera tá então tem que sempre ter cuidado nessa parte das senhas qualquer câmera wi-fi de tem que cuidar tem que ser sempre no máximo 8 dígitos tá bom então o cara cria a senha ali ó. eu vou criar a senha e depois eu volto porque essa senha aqui eu uso em outras coisas, tá? Então eu vou botar de volta, eu vou botar a senha aqui e depois eu sigo o passo a passo, tá bom? Então, pessoal, depois de criar a senha ali, tu vem aqui em avançar, tá? Então tu clica aqui em avançar. Só não esqueçam da senha, tá? Aqui no meu caso, ele tá pedindo digital para confirmar. Então já criou, já é bem fácil criar a conta nesse aplicativo da Realme, por isso que é bacana ter esses produtos aí que são da própria fabricante, então também aqui em adicionar, ó. Tu, vai, tu, tu clica aqui para ativar o dispositivo, o, o Bluetooth, tu perm permite a localização. Tu vem aqui a, a, durante o uso do app, tu coloca. Então tu vem aqui na parte de segurança. Já apareceu ali ó, Realme 360 tu clica ali. É bem fácil, pessoal, é bem simples a conexão dessa câmera com, com o aplicativo da Realme. É da o, é o, é o, verdade a câmera mais fácil que eu achei até hoje para fazer a conexão, tá? É bem tranquilo. É mais difícil tu criar a conta no aplicativo do que adicionar a câmera, ó. bem entendido. né tu escolhe a rede ali, sempre cuida. Tá escrito ali, tá vendo, lá, pessoal? Que ela não funciona no 5G. Então fiquem de olho. Tem que estar sempre lá no 2.4G. Eu vou pegar e vou botar de novo assim e depois eu volto. Outra coisa, pessoal, outro erro assim que eu. Bah, eu me bati um tempão e não consegui achar. Eu tentava conectar a câmera, a câmera vinha até aqui, não essa aqui, mas um, outro, de uma outra marca, tá? Da Lenovo, da própria Lenovo. Eu tentava conectar a câmera, vinha até aqui e não, não conectava. Ela dizia que estava adicionada à rede, mas não abria acabou o dispositivo. Por quê? Por causa que a senha estava errada, tá? Não é a senha errada em si, é o tipo de senha que eu tinha. Então tem, tome bastante cuidado na hora de adicionar uma câmera Wi-Fi, porque a senha ela não pode ter mais que 8 dígitos, tá? No caso, aquela câmera tinha 16 bits. Uh, no máximo que ela su suportava então eu já tinha uma senha com 20 dígitos já não dava certo então eu tinha que pegar e colocar uma senha então eu mudei a senha e deixei uma senha para 8 dígitos ali que é compatível com, com qualquer câmera não ter caractere especial tá eu tirei os caracteres especial da senha do Wi-Fi então botei letra maiúscula minúscula e números tá então eu deixei sem caractere especial para fazer a conexão mais fácil tá então daí qualquer câmera aí vai ser compatível tá então tem que ter todos esses cuidados aí vamos avançar aqui e aqui, ó, certifique-se que o LED do, da câmera está piscando vermelho, que é o que a gente fez, ó, depois do reset ela está piscando vermelho, tá? Então agora ela está tá aguardando para conectar com o smartphone. Então a gente vai aqui, ele mostra todo o passo a passo que tem que fazer, tá? Então avançar, Aí, ó, já está procurando aqui a câmera, é bem simples, pessoal. É a, a câmera, ó, já achou a câmera ali, ó, Realme 360. É um pouquinho mais cara essa câmera, pessoal, mas é muito bacana, é muito fácil de mexer, muito fácil de configurar, produto aí da da Realme, tá pessoal então vamos aqui conectando só aceitar pessoal não tem erro é só ir aceitando tudo aqui que logo a câmera vai abrir aqui vai estar tá a imagem ali ó, ela já está fazendo a conexão aqui está configurando o dispositivo o aparelho já está adicionado ó show de bola né pessoal muito bacana ali ó o nome Realme, Realme Smart Cam então tu pode mudar aí, se tu quiser então tu quer compartilhar o produto a câmera ou não agora não a gente vai ignorar depois eu vou fazer um vídeo específico sobre tudo que tem no aplicativo tá então vai ficar muito grande esse vídeo também então, vamos aqui em concordar e continuar. Uh, esse, uh, isso aí, ele precisa fazer isso. Então, só permite ali. Então, é isso aí, pessoal. Já fez a... Só não dei bola aqui pro, pro quarto aqui, porque ele vai, ele, ela tá fazendo um, um trajeto aqui no, no escritório aqui, ó. Então, ela vai a, a alinhar aqui depois que ela faz o trajeto. Ela, tá vendo que os LEDs dela estão ligados ali, os LEDs do infravermelho. Então, ela tá enxergando em preto e branco aqui no, no ambiente. Daqui a pouco ela vai... Estabilizar aqui. Então, depois que ela faz todo esse trajeto aí, ela vai estabilizar. Então, vamos aguardar um pouquinho. e Depois eu vou mostrar pra vocês aqui alguns detalhezinhos aqui no aplicativo. E mais adiante aí eu faço um vídeo só sobre o aplicativo da câmera, tá? Pra vocês verem como é que é bem bacana aí, que é um produto que tem muitas funções. Então, mas o que vocês precisam quando comprarem de nós no Mercado Livre ou comprar de fora é isso aí, tá? Então, é só uh, conectar. Sempre lembrando, pessoal, botem o um cartão de memória na câmera com a câmera desligada, tá? Então, eu vou levantar um pouquinho a câmera aqui pra ela... Pra ela pegar e, e mudar as cores aqui do infravermelho dela para ficar colorido. Pra vocês darem uma olhadinha. Então vocês já estão me vendo aí, ó. <laughs> bacana, tá pessoal? Então vamos baixar um pouquinho de novo aqui para ficar mais interessante. Então essa é a imagem da câmera, tá? Então ela está em Full HD. Olha a qualidade dessa câmera, pessoal. Muito bacana mesmo. Vou tentar botar em tela, tela maior pra vocês verem. Olha aí que bacana. Então estamos nos gravando aí. Nos dois pontos aí. Deixa eu olhar um pouquinho para a câmera pra vocês verem aí, que bacana, até pessoal? Então essa aqui é a qualidade. E às vezes ela, ela vai, ela, agora ela vai estabilizar um pouquinho melhor. Então é bem bacana. Vocês podem ver que o produto aí tem uma ótima qualidade, tá? Então aqui vocês estão vendo ali atrás as minhas prateleirinhas ali que eu guardo um pouquinho dos produtos. Eu tenho todas as prateleiras na parte de lá. Não sei se Vocês viram na hora que ela fez o trajeto. Ela pegou e, e mostrou uma parte da decount que tem todas as prateleiras com os produtos. Aqui eu guardo algumas coisinhas ali. Então essa aqui é uma parte do meu escritório, aqui onde eu vou... que eu faço a parte da, do controle da compra barata. Então, pessoal, aqui a gente seguindo aqui a questão do, das, dos detalhes que tem no aplicativo aqui. A gente pode clicar aqui em SD, pra gente es escolher o tipo de imagem que a gente quer. A gente pode colocar aqui em Full HD. No caso, aqui para gravar o vídeo, vou deixar em Full HD, mas se tu quiser gravar no cartão de memória em SD, é o tipo de gravação que vai no cartão de memória, tá? Então aqui tem um microfone pra te ouvir, a pessoa que tá no ambiente, tá? Então tu consegue... Ouvir a pessoa. Ou pessoa, ou pessoa? Então eu vou tirar para não dar microfone porque a gente tá muito próximo aqui. E aqui nessa parte aqui, vocês, como eu mostrei pra vocês, conseguem consegue mexer a posição da câmera para cima e para baixo. Ó. Então tu consegue ajustar aqui a posição da câmera. para cima ou para baixo? Nas laterais também. consegue girar, daí tu gira a base da câmera, como eu mostrei pra vocês, ó. Então ela gira até ali onde que tem. A... Eu vou mostrar pra vocês ali onde é que tem as caixas, tá? Então ali são a parte, que tem uma parte dos produtos. Volta pra cá. Então aqui tem outras outras prateleiras aqui. Bem bacana. Consegue abaixar um pouco aqui a imagem também ou subir um pouquinho. Então é bem responsiva, vocês podem ver que tem vários detalhes aqui nas fotos, tu consegue ver as fotos que estão ali, ó. Salvo dentro do cartão de memória. Aqui tem o vídeo que gravou também, ó, vocês conseguem ver. Então se assim, tu consegue apagar ou compartilhar. Aqui no compartilhar tu consegue mandar via WhatsApp, Instagram, toda essa parte de, de redes sociais, então é uma câmera bem completa, pessoal. Nem todas as câmeras são tão simples assim de mexer, tá? Então aqui tu consegue ver os alertas também. Alerta de movimento, alerta de som, tu pode escolher o tipo de alerta que tu tem, tu quer ver, tá? Então aqui tu consegue abrir essa imagem, tem câmeras também que tu tem que pagar ou botar um cartão de memória para poder ver a imagem, essa não precisa, tá? E aqui reproduzir tu vai ter que ter o um cartão de memória daí para poder reproduzir um vídeo e gravar no cartão de memória, tá? Então aqui a gente pode tem o multicanais aqui, daí tu consegue botar mais câmeras aqui. Quando tiver mais câmeras, tu consegue fazer a, a questão dos multicanais. consegue ter várias, várias câmeras ao mesmo tempo ali. Não, consegui, não, chegue, não não vi no manual ali quantas câmeras pode ter, mas acredito que pode ter bastante. Porque eu já botei até 10 num outro aplicativo de uma outra marca. Então eu acredito que essa aqui também vai ter. Tu pode botar várias aí, porque esse aplicativo da Realme aí é bem, bem completo, tá pessoal? Então, bem bacana. O que eu tinha para mostrar pra vocês aí em relação ao aplicativo aí também era isso, tá? se vocês quiserem aí eu vou gravar um, eu posso gravar um vídeo mais específico aí sobre o aplicativo que tem configurações aqui sobre aqui se clicar nesses três pontinhos tem várias configurações aqui que você consegue fazer para o tipo de gravação então mais adiante pessoal faça um vídeo se vocês quiserem aí, mostrando mais detalhes da câmera e o que vocês precisam para o dia a dia de vocês é isso aí tá sempre como eu disse para vocês levar, uh, cuidar para não botar o cartão de memória com a câmera ligada para vocês não uh, não danificar ali a conexão do, do cartão de memória ali então essa é a imagem da câmera, pessoal. Gostei muito dessa câmera aqui, vou trabalhar bastante com essa câmera aí da Realme. Acredito que o pessoal que está vendo esse vídeo aí também deve ter gostado também da imagem, porque é a imagem Full HD. Vou mudar para pro Full HD para vocês verem de novo. Então a câmera é muito boa, pessoal. Dentro da dentro da faixa de preço dela aí a gente não vai encontrar nenhuma câmera melhor, porque é um produto aí de alta qualidade, pessoal. Um produto que vale muito a pena, tá bom? Um abração a todos, pessoal que gostou do vídeo aí deixa o seu um like aí para nós. No vídeo aí, quem quiser se inscrever no canal, se inscreva aí pessoal para nos ajudar. A gente está trazendo esse tipo de produto, fazer esse tipo de conteúdo para vocês. E qualquer dúvida pessoal, a gente vai estar sempre à disposição. Um abraço a todos. Aí.